da Baikona. Começando pela frente, guidão Gils, manopla vagabunda de 15 pila. Que bosta! Não tem marca. O guidão é Gils, mesa é da WG 50mm, espaçador vagabundo também, caixa de direção da Neco, suspensão RST Blaze, manete integrado com um passador da Shimano V-Brake, Bubu Absolute, os discos são Absolute também, na frente e atrás os dois, raiação, não sei, Aros VMAX, pneu Shaoyang 2.35, cinto de freio na frente e atrás Haiguan, pedal da Neco, que não gira quase nada, pé de vela Tourney, cassete de 8 velocidades Sunrace, câmbio Tourney, protetor de quadro de borrachona, corrente IG, não sei marca que é, a roda de trás igual, quadro é um Gils FX 2018, a braçadeira Não sei. canote zoom, banco da Pro X. Eu acho que é isso aí. Taca ali pau, taca ali pau, taca ali pau. Então, esse aqui é um bike check da minha Viking X, é o modelo antigo ainda, pode ver. Tá toda fodida já, velha pra caralho. Bom, primeiramente eu vou começar aqui por trás e vamos pra frente. Modelo diferente da galera do YouTube. Aqui, meus pneus Monk Downhill, são velho pau, caralho. Aros VMAX com raiação inox. Tramontina. Cassete Shimano, câmbio Shimano, correia, não sei que correia, o nome dessa correia aí. IG. Não, você é burro, cara, que loucura. Aqui tudo Shimano, né? Braçadeira Venzo, canote zoom, cilindro Totem, aqui na frente, mesinha da Promax, cilindro azul, alongado com cabo de vassoura, funciona pra caralho. Aqui temos uma RST Blaze 120mm, Aro VMAX, raiação de inox, Cusquando. Aqui ó, as pinças de freio da Wheezy. Esse aqui é vagabundo, eu não sei a marca, são 160mm, a mesma coisa atrás. Aqui na frente manete Entregado. manete integrado Shimano, 8 velocidades, tá ligado? Mesma coisa do outro lado. Ó, tem que mostrar um bagulho especial. Saca. Essa pinça, ela mexe os dois lados mesmo sendo mecânica. Ela é foda. Legal! Bem louco!